E aí, pessoal, bora resolver mais uma questão feita pela Vunesp em 2018. Essa questão está aqui na descrição desse vídeo no YouTube, também no blog do Matemáticas. Ainda não dá para deixar figuras na descrição do vídeo no YouTube, então pode acompanhar também lá no blog. Não deixe de se inscrever aqui no canal, assim toda vez que tiver questão nova, você vai receber uma notificação, dá aquele joinha que você sempre vai receber. Eu vou deixar a questão na tela, você pausa o vídeo, tenta resolver e depois você vê a resolução. Foi! Às vezes algumas figuras dão um certo medo na gente, mas não precisa ter medo. Vamos olhar a figura antes de ver o enunciado. Aqui, ó, tá um pouquinho espremido, mas são as unidades vendidas. A gente não sabe, não lê o enunciado, não sabe o que que é. São o número de unidades vendidas. E aqui são os meses do ano. Então, 4 unidades em julho, 11 em agosto, 3 em setembro e X em outubro. Agora vamos ver o enunciado. O gráfico mostra o número de unidades de certo produto vendida nos meses de julho, agosto e setembro. Outubro. Pula o gráfico que a gente já viu, sabendo que a soma dos valores arrecadados com a venda desse produto nos meses de julho e de setembro foi R$840. Então, ó, em julho ele vendeu 4 e em setembro ele vendeu 3. Então, ó, 4 vezes o produto que a gente não sabe o valor, mais 3 vezes o produto que a gente também não sabe o valor, deu quanto? R$840. Isso aqui é julho e isso aqui é setembro. Vamos continuar lendo, porque tem mais dado. E que o valor arrecadado com as vendas de agosto foi R$600 a mais do que o valor arrecadado com as vendas de outubro. Agosto, 11 vezes o produto, que a gente não sabe o valor unitário ainda, é igual ao valor de outubro, X vezes o produto, mais R$600. Dá uma olhada no enunciado aí, passo a passo, que você vai entender. Então, aqui é agosto, e aqui outubro. Ele quer esse X aqui. Agora, então, vamos encontrar o valor unitário disso aqui, que é o seguinte. Vamos olhar daqui, ó. 4P mais 3P é igual a 840. 4P mais 3P, 7P, igual a 840. Esse 7 que está multiplicando vai passar dividindo. P igual a 840 dividido por 7. P igual a 120. Quer dizer que o produto custa R$120. Agora é só jogar o valor do produto aqui que a gente vai encontrar o valor de P. Então vai ficar, ó, aqui 11 vezes o valor do produto unitário igual a X vezes 120 mais 600. 11 vezes 120 vai dar 1.320 igual a 120x ou x vezes 120, tanto faz, mais 600. Tudo que tem x de um lado, tudo que não tem do outro. Vamos só inverter isso aqui e vai ficar assim, ó. Tudo que tem x de um lado e tudo que não tem do outro. Então vai ficar 120x igual a 1.320. Esse 600 que está positivo vai passar negativo. 120x igual a 1.320 menos 600, 720. X igual a 120, que está multiplicando, vai passar dividindo. X igual a 6. Quer dizer que em outubro, ó, a letra X aqui, que foi outubro, foram vendidos 6 produtos. E isso está na letra B, certo? Espero que você tenha entendido essa questão. O mais difícil é entender o enunciado e saber que o produto, ele é o mesmo preço para todos os meses. O que vai mudar é a quantidade de produtos vendidos. Então, para a gente encontrar o valor unitário, foi o seguinte. A gente somou os valores de julho e setembro do produto. Foram 7 produtos e o total arrecadado, 840. Se você pensar em dinheiro, ó, 7 produtos a 840, é só dividir 840 por 7, que vai dar 120. Agora,
aumentar. Em agosto, em relação a agosto, ele foi R$600 a mais do que outubro, que é o que está escrito aqui e no enunciado. A gente sabe que cada produto aqui é 120. Substituímos aqui, achamos o valor individual do produto e jogou para cá, encontrou a letra X, que é essa daqui. E é essa quantidade de produtos vendidos em outubro. Se você se perdeu em algum lugar, volta o vídeo, vai anotando devagarzinho, que eu tenho certeza que você vai entender. Dessa questão aí, esse aqui que era o mais chatinho de entender o enunciado. Espero que você tenha gostado da resolução. Dá um joinha, compartilha esse vídeo, se inscreva no canal e acompanhe as próximas questões dessa prova. Muito obrigado e tchau!